Armando Pentele organiza seminário Rudi Re desenha plano prioridade 2030. Nebeli Husi Comando Administração organiza seminário com tema a meta em parceria desenvolvimento Rudi garante sustentabilidade. A mutu com parceria Sira Rudi desenvolve Pentele sai de acreditar e a futuro. Objetivo Husi seminário ne atu halo apresentação ba plano prioridade Pentele 2023 nian li Husi grupo discussão e area prioridade hirak hanesan VIP polícia comunitário no trânsito gênero no inclusão social segurança fronteira inclui programa ba formação no investigação. E abertura vice-ministro interior Antônio Armindo congratula comando Pentele ba iniciativa Rudi Re fila fali desafios no progresso husi plano nebe estabelece ona. Vice-ministro ne senti contente depois halo encontro ida ia City 8. Comando Pentele cria quedas equipa ida Rudi Re desenha plano estratégico Pentele nian ba priori utinan 2030 Rudi desenvolve Pentele sai de Akliutan. Vice-ministro interior Dehan Mos katak desenvolvimento institusão Pentele nudar particularmente Lori Itania ministro interior no primeiro ministro general Taul Matanruak nielaran hakarak agradecemos ba TLPDP ni apoio durante ne ba desenvolvimento Pentele ia auditorio centro formação polícia tuir ne plano estratégico nemos ato ha força Pentele ni operação o modelo política nebe recomenda konaba visibilidade profissionalismo nomos prioridade selo nebe cabe ba atividade serviço operacional no gestão nia. Governante ne hatutan, mesmo se dao halo buat barak e instituição Pentele, mai be nia garante katak se esforço an hodi moderniza Pentele sai profissional litan. Hanesan governo hakarak halo buat ruma konkreta laos retorika tambane ita hahu kedas husi segurança nia fundasi makmaili husi infrastruktura. Mabe hahu husi frontera uluk lai depois normas legais ita hadia ona no importante plano nebe dia tuir mos bem-estar no incentivo nebe integra ho regime salarial ba serviço profissional Pentele nian sai dia kliutan no ho parceria sira ho de apoio ba prioridade sira nebe focaliu ba Pentele nian objetivo. Entretanto parceria barak makfo nian apoio lihusi formasan oeng iham municipio Sanur Lisintolu ho de ajuda profissionaliza polícia no equipamento apoio balu ho de sira halau função ho dia. Hari sentu integrado ba investigação no Haiti e a quartel geral. Instalação CCTV, reabilitação sala de detenção no Iha Tempo Badak se reabilita centro formação completa ho biblioteca. Seminário ne hetan participação hosi comando município Sira, comandante comando operação Pentele, parceira desenvolvimento Sira, Hanesan TLPDP, IOM, TAF, sociedade civil, no civistas acadêmicas, Sira inclui assessor legal Husi Pentele no Ministério Interior. Husi Comando Pentele, equipa serviço relação público, ator reportagem.